hoje nós nos alegramos com uma história que Deus começou a escrever. Com uma história que não é somente de vocês, que já é de uma terceira pessoa. Has a heart like yours, hold our world together, and always find a way to love me first. You built the man, built the house, made the house a home, turned days and years to solid gold. You don't need to sing like a choir of saints. Don't need to ride like one of the plays. You don't need to dance like David danced. If you just love me like only you can. Que a tarde do amor de vocês possa nos encher de luz e de carinho, dizendo para nós mesmos, através da Luísa e do João, vale a pena amar e ser feliz. Pensa outra coisa.